Intercessora. Olha, Santa Maria Egipcíaca. histórias Mas muito lindas. obrigado pela tua Oh, atenção. querido, E, muito obrigada, meu querido. independente do trabalho, da entrevista, que é ótima, é tão bom a gente estar conversando com alguém que sabe ouvir, que adora aqui Oh, e que propõe coisas inteligentes. querido, Isso é ótimo. deixa eu. Maravilha. Muito, muito, muito obrigada. Sorte, saúde, sucesso sempre. Obrigado. A gente fica por aqui e semana que vem a gente volta com mais um Pelas Ruas da Minha Cidade. Até lá. Bem conhecida a afirmação de Tolstói, né, que diz: se queres ser universal, descreve a tua aldeia. Né?